Que lindo, pessoal. Balneário da Amizade. Divide as cidades de Presidente Prudente e Álvares Machado, São Paulo, Brasil. Tá tendo um evento ali, ó. Tendo um evento de fusquinhas, carros antigos. Bora lá ver. O cara com o barquinho aqui. É uma pena, tá chovendo, mas é a natureza. Vai ter muito fusca ali pra gente filmar, viu? O evento tá lotado, mas só que chuva. Bora lá. Eu tô as cabelos na cabeça. Tá de gente. E aí, Rico? Bom, pelo menos com a chuva alguém tá se divertindo, né? Aqui a diversão é garantida.
Olha que lindo esse laranja. Bonito, hein? Nossa, olha que coisa linda, pessoal. Que maravilha. 302 V8 Maverick GT. Olha as rodas. Que luxo. Fusquinha 1967. Poxa, o focinho tá aberto, o vidro. Olha esse Escorte ano 88, que coisa linda. Maravilhoso, hein? XR3. Olha aquela rural ali. Maravilhosa. Hã? Que luxo de carro. Diz meu amigo que na época ele ganhou na loteria, comprou uma dessa aqui e foi viajar o Brasil. Ele viajou 5 anos com uma dessa aqui, pessoal. Olha que linda. Olha essa moto, que maravilhosa. Top, hein? Olha esse vermelhinho. Que coisa linda. Lindas raridades, hein, pessoal? Aqui é o Balneário da Amizade, olha que coisa linda. Não podia deixar de filmar esse, né, pessoal? Olha que coisa mais maravilhosa. Hã? Já tive um desse também, ó. Igualzinho, mesma cor. O meu era ano 93, com teto. Olha que maravilha de carro. Um show. Diplomata, já tive também. Olha que lindo. Não, esse é um Commodore. Nossa, olha esse. Que cor. Tetinho de vinil na época, hein? Que era o show, hein? Beleza? Beleza? Caravan, Commodore. Linda, maravilhosa. Nossa, que Maverick lindo. V8. Santana 2000 GLS. Maravilha na época, hein? Hã? Que luxo. Conforto total. Tive vários desses também. Vamos filmar os fusquinhos ali. Nossa, olha esse azulzinho. Olha as rodas dele. Chique. Vários e vários fusquinhos, hein? Nossa, olha isso aqui, pessoal. Que coisa linda. Que luxo de fusquinha. Lindo, lindo, lindo. Olha o teto. Olha o amarelinho, que coisa linda esse amarelo. Show de bola. Muito lindo. Chevette DL. Que maravilha de carro, hein? Olha, impecável a lataria dele. Que brilho. Pena que tá com chuva. Cadete GSI. Um show na época, hein? Um teto maravilhoso. Maravilhoso.
E pras meninas, um cor-de-rosa, olha aí que luxo. Thank you.